e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. O Senhor é a nossa luz, a nossa salvação. E nesse domingo, dia dele, Ele quer ser isso na tua vida. Ser luz, ser salvação. O inimigo nunca cantará vitória na vida daqueles que deixam o Cristo ser luz e salvação. Aqueles que deixam o Senhor ser o centro, o Rei, o Senhor. O inimigo não tem nenhum poder. Ele é um derrotado. E nós, vitoriosos. A luz que afugenta as trevas. A luz que ilumina a escuridão que há em nós. Obrigado, Senhor. Obrigada, Jesus. E a liturgia de hoje vem iluminar esta adoração. A liturgia de hoje, Jesus pergunta a Pedro: e dizem os homens ser o Filho do Homem? E eles disseram: uns afirmam que é João Batista, outros que és Elias, outros ainda que é Jeremias ou um dos profetas. Então lhes perguntou: e vós, quem dizeis que eu sou? Simão Pedro, respondendo, disse: tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Jesus respondeu-lhe: bem-aventurado és tu, Simão, filho de Jonas, porque não foi a carne ou o sangue que te revelaram isso, e sim meu Pai que estás nos céus. E o Senhor está nos perguntando hoje: e vós, quem dizeis que eu sou? O Senhor perguntou para Renata, em tudo que ela vive: Renata, e vós, quem dizeis que eu sou? E o Senhor está perguntando para você. Aqui, o Senhor não está falando com um grupo. O Senhor está falando comigo, Cristiane, com o Padre Gilberto, com o Tiago Tomé, com a Renata, com o Peter. O Senhor está falando com você. João, Maria, Eliane, Elaine, André. Quem dizeis os homens que eu sou? E naquele momento, que grande confusão fazia aquele povo. Diziam tantas coisas de Jesus. Sabe por quê? Porque eles não o reconheceram. Então falaram: ele é Elias, João Batista, Jeremias, um dos profetas. Eles não reconheceram que ali estava o Senhor, o Filho de Deus. Meus irmãos, nesta manhã, nós somos chamados a olhar para Jesus e pedir a graça do alto. Porque Jesus é claro quando diz a Pedro: feliz, bem-aventurado és tu, Pedro, filho de Jonas, porque não foi a carne que te revelou, mas o meu Pai que está no céu. Meus irmãos, esta verdade não pode ser revelada por vozes humanas. Por isso, Senhor, nós precisamos agora fazer a experiência de entrar no mistério, porque a razão nos conduz, Senhor, a tantos desvios. Aquilo que a Renata trouxe, ao intelectualismo, às vezes até doentio. Senhor, nos envolve com o mistério, com o sobrenatural, e nos faz reconhecer que diante de nós está o Senhor. Ele é o Senhor. E você pode ir proclamando esta verdade, como proclamou Pedro: tu és o Senhor. Sim, Jesus, eu te reconheço. E se eu ainda não te reconheço, Senhor, neste dia invade com o teu vento impetuoso as nossas vidas. Na escuridão que nós nos encontramos, que se faça a luz. O Senhor é a minha luz. É Ele quem ilumina os nossos passos. Que ato profético nós vimos ontem o Peter fazer na parte da manhã.
caminhar como peregrino. Meus irmãos, nesta terra nós somos somente peregrinos. Colocamos nas costas a nossa mochila, sandália aos pés e caminhamos. Caminhamos em busca do infinito. A sabedoria que a Renata trouxe para nós, a finitude nos mostra que nós não pertencemos a este mundo, nós somos do céu. Por isso, vá soltando a sua voz na linguagem dos anjos. Sabe por quê? Porque não é o homem quem revela quem é o Filho de Deus, é o céu. Por isso, Senhor, Espírito Santo, vem em auxílio da nossa falta de fé, da nossa pequenez, e nós aqui vamos nos abrindo à graça do Espírito. Eu sinto que é isso que o Senhor quer nesta manhã, nos fazer reconhecer quem Ele é, sair de nós mesmos, do nosso egoísmo, da nossa até visão limitada de quem é o Senhor, para nos abrirmos ao mistério sobrenatural. Revela a nós, Senhor, que és Tu, o Filho de Deus vivo. Tu és o Cristo, Tu és o Salvador, o soberano, como disse Maria, como nós cantamos ontem, abrindo o dia deste acampamento. Tu és o Santo, o Poderoso, o Eterno. Tu és o Filho de Deus. Soltemos a nossa voz. Vem sobre nós, Espírito Santo, e revela esta verdade imutável que não muda. Tu és o Filho de Deus. Tu és o Salvador. Vem, Espírito Santo. Necessitamos a Tua graça, porque por nós mesmos, assim como Pedro não conseguiria falar, se não fosse a graça vinda do alto. Então nós te pedimos, Senhor, dai-nos a Tua graça, faz-nos provar da Tua glória, do Teu poder, para que nós possamos Te proclamar como Senhor, como Filho do Deus Altíssimo. Dai-nos, ó Senhor, aquilo que é necessário para que nós possamos Te proclamar como centro, Senhor, como tudo da nossa vida. Sede tudo em nós, Senhor. Toma as nossas vidas, nossos pensamentos, sentimentos. Toma o nosso coração, toma a nossa vida. Nós somos Teus, Senhor, e de ninguém mais, somente Teus. Nós somos pertença Tua, Senhor. Então toma o que Te pertence e faz-nos ser inteiramente Teus. Uria lalabaria, disse. Me vem forte isso. O Senhor está nos chamando a segui-lo porque nós o vimos, porque eu te vi, porque os meus olhos te viram. Não foi ninguém quem me contou. Não foi alguém que veio correndo como a samaritana e contou. Eu vi. A profecia se cumpriu. Não. Não foi mais porque alguém me contou. Pedro proclamou porque ele viu, porque ele tocou. Não existe segmento sem experiência. Nós não conseguimos nos manter fiéis se não for a partir da experiência.
Por isso, hoje, no dia de hoje, o Senhor está mesmo como uma flecha, invadindo o nosso coração, para nos fazer viver a experiência. Você que está de joelhos agora, nesse momento, adorando Jesus da sua casa, você está vivendo a experiência primeira do amor. O seu coração acelera, sua mão queima. Você agora está vivendo a experiência profunda de alguém que se encontrou com o Senhor. Tu és o Cristo, Filho do Deus vivo. Senhor, nós queremos te seguir porque vimos, eu vi, eu toquei, eu tenho tocado todos os dias. Ontem nós adoramos a tua Santa Cruz. Só adora a cruz, só olha para a cruz como sinal de salvação quem foi tocado pela salvação. Obrigada, Jesus, porque o teu seguimento hoje arde em nosso peito. O teu seguimento arde em meu peito. Eu quero te seguir. Eu quero ir onde tu vais. Onde os teus passos forem, eu quero ir, Senhor. Como peregrina, eu quero te seguir. E vá dizendo isso. Se você sente de verdade, se você quer viver o seguimento, vai dizendo: Senhor, eu quero te seguir. Onde o Senhor for, eu quero ir. Como Pedro, que foi até as últimas consequências do seguimento. Que é loucura para o mundo, Senhor. O martírio que é loucura para o mundo. Mas Pedro, mesmo nas suas fraquezas, um homem sem cera, sem máscara, um homem verdadeiro, que rasgava o seu coração diante de Jesus com a sua verdade. Pedro que tocou na sua finitude, até no seu limite de amor. Afinal, Jesus perguntou: Pedro, tu me amas 3 vezes? E aquele homem tão frágil, tão pequeno, inclina a sua cabeça e diz: Senhor, tu sabes tudo. Meus irmãos, hoje, é nessa finitude, nessa pequenez nossa, que nós somos chamados a dizer: eu te amo, Senhor. Eu te amo, Jesus. Com ainda aquilo que eu não consigo ser, viver, eu quero dizer: Jesus, eu te amo. Eu te amo com a minha vida. Eu te amo com os meus limites. Eu te amo com a minha pequenez. Eu te amo não porque eu vejo milagres, mas eu te amo pelo que o Senhor é. Eu te amo, Jesus, e eu quero te seguir até o fim. Eu quero te seguir. Obrigada, porque o teu amor nos invade. E esse amor nos constrange, meus irmãos. Mexe conosco. Nos gera alegria, mas uma alegria constrangedora. Porque Ele nos ama tanto, tanto, que muda o rumo dos seus passos para nos encontrar. Obrigada, porque o Senhor nos quis aqui. O Senhor nos chamou, Senhor, como servos da última hora, para estarmos aqui. Talvez o mundo não nos escolheria, mas o Senhor nos chamou, o Senhor nos escolheu. Obrigada, Senhor, por tanto amor, porque se eu te amo, é porque primeiro eu fui amada. Por isso, Senhor, eu quero te seguir até o fim. Naquele ato de peregrinação que o Peter nos inseriu, nós queremos continuar na nossa vida, a peregrinar nesta terra, até o dia que nós vamos nos encontrar contigo na eternidade. Nós queremos te seguir, nós te amamos, eu te amo, Senhor, eu te amo, Senhor. E vamos cantar isso, esse seguimento de Cristo. Meus irmãos, seguir a Cristo não é fácil, exige, é exigente. Mas envoltos nesse amor, nós vamos até o fim, nas tempestas da vida, nas dificuldades. Não confiemos em nós, nós confiamos no Senhor. Nós sabemos o quanto nós podemos nos perder, mas nós confiamos no Senhor. Não desviemos o nosso olhar de Jesus, não desviemos o nosso olhar de Jesus. Nós vamos te seguir, Senhor. Nós vamos cantar essa canção, mas me admira e é tão interessante a palavra de Deus, porque
Já li diversas vezes esse evangelho. E vós quem dizeis que eu sou? Mas hoje teve um sabor de novidade para mim enquanto a Cris proclamava. E Jesus incomodava meu coração, que aqueles homens, eles foram capazes de supor, de sugerir que o Cristo, ele pudesse ser alguém que voltou da morte, pudesse ser algum dos profetas que já foram, pudesse ser Elias, que Jesus pudesse ser João Batista, que já tinha sido morto. Meus irmãos, às vezes a gente acredita em tanta coisa que nem existe. A gente acredita em horóscopo, em espírito. A gente acredita em tanta coisa que não tem nem sentido crer. Mas a gente não consegue, por vezes, testemunhar ou acreditar que simplesmente o Cristo nos veio e Ele é o nosso Salvador. E Ele só nos chama para isso, para segui-lo. É claro que custa segui-lo, mas o convite de Jesus é esse, de dar toda a nossa vida por essa experiência de encontro. É uma experiência pessoal, e como o Padre Gilberto dizia, Pedro ali teve essa revelação divina, essa revelação do céu, de que Ele é o Cristo. Deixa, como nós começamos a cantar desde o início, essa luz de Deus te invadir, a ponto de você acreditar, a ponto de te envolver de tal forma que você reconheça: Ele é o Cristo da minha vida, Ele é o meu Salvador, e por Ele vale a pena tudo. E como diz o nosso fundador, Monsenhor Jonas, tudo é tudo. Deixar o nosso pecado, os nossos limites, escolher por Deus e entrar nesse segmento, mesmo quando ainda em alguns momentos somos covardes, fugimos da cruz. No episódio da cruz só ficou João, dos discípulos, só João estava ali. Mesmo quando nós somos covardes, ainda assim o Senhor nos chama. Mesmo quando nós caímos, ainda assim o Senhor nos ama. Então deixe-se envolver por esse Cristo, pela imensidão desse amor, e diga que, mesmo que limitado ainda assim, você quer segui-lo. Mesmo que por vezes caindo, você escolhe permanecer, você escolhe o Cristo. E deixe essa música também ser a sua resposta. Eu vou deixar-me guiar e me abandonar no teu querer. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Do início, eu vou deixar-me guiar e me abandonar no teu querer. Escolha isso. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Para onde? Em quem? Cante isso, vai. Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. A graça dele vai nos sustentar, tua graça me basta. Teu amor me sustenta. Tua
tua graça me basta. Teu amor me sustenta. Mais uma vez, jovem PHN, cante essa sua decisão, a sua escolha. Eu vou deixar-me guiar e me abandonar. Escolha isso, cante isso. Preciso fazer a tua vontade, minha vida. Diga seu sim mais uma vez, cante do início. Eu vou deixar-me guiar e me abandonar no teu querer. Preciso fazer a tua vontade, minha vida. Para onde eu irei? Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Não há outro lugar. Para onde eu irei? Se não voltarmos para o Senhor, não há outro lugar em quem me apoiarei. Cante, vai, escolha. Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Tua graça me basta. Tua graça me basta. Teu amor me sustenta. Tua graça me basta. Teu amor me sustenta. E quando Pedro reconhece que ele é o Cristo, o Filho de Deus vivo, nasce uma profecia a respeito de Pedro. Bem-aventurado és tu, Simão, filho de Jonas, porque não foi a carne ou o sangue que te revelaram isso, e sim meu Pai que está nos céus. E aí vem a profecia. Também eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão sobre ela. Eis a profecia, porque crestes, tu te tornarás Pedro. Meus irmãos, o deixar por causa de Cristo comporta uma profecia na nossa vida. O que você precisa deixar hoje? Quando os jovens vêm aqui no acampamento PHN, eles deixam tantas coisas no altar. É lindo de ver porque é tão concreto que eles vão deixando. Mas agora nós somos chamados aí, onde nós estamos, a deixar. O que você precisa deixar para que se cumpra na sua vida uma profecia? Eu quero perguntar aqui, Tiago Tomé, o que você precisou deixar para que a profecia se cumprisse na sua vida, Tiago? Padre Gilberto, o que o senhor precisou deixar para que a profecia se cumprisse na sua vida? Peter, o que você precisou deixar para que a profecia se cumprisse na sua vida? O que ainda precisamos deixar? Então estende as tuas mãos para Jesus e deixa, abandona. Vai deixando, vai dizendo para Jesus: eu deixo aqui, Senhor, diante de Ti, diante do Teu altar, Senhor, aquilo que ainda eu não deixei, aquilo que ainda para mim é difícil, que o Senhor sabe, o Senhor me conhece. Eu quero deixar para Te seguir. Eu quero deixar, Jesus. E para confirmar, Cris, toda essa oração que o Espírito está te inspirando, do deixar, essa pergunta que
o Cristo faz para Pedro, não é só porque ele queria saber realmente o que eles achavam, mas é porque inauguraria um novo rumo ali na vida dos apóstolos. Depois dessa passagem, Jesus vai falar mais forte para eles. Ele queria saber realmente o que estava no coração, porque ele falou depois, o Cristo, logo depois ele falou: aquele que quiser ganhar a vida, deve aqui perdê-la. Aquele que quiser ganhar a vida eterna aqui, precisa perder a vida. Ele diz: o que vale ao homem ganhar o mundo inteiro, se vir a perder a vida eterna. E ele veio falar de renúncia. Então ele queria saber se aqueles homens, Pedro e os outros, estavam preparados para suportar renúncias. Jesus ia falar da sua morte, ia falar da sua paixão. Então, para intensificar ainda mais, meu irmão e minha irmã, como a Cris foi nos direcionando, o que você precisa deixar? Aquilo que você foi se apegando, que te distanciou de Deus, que não te deixou proclamar Jesus Cristo como centro, Senhor, Filho do Deus Altíssimo. O que você precisa perder aqui nessa terra para ganhar a vida eterna? Jovem, o que você precisa hoje perder aqui para ganhar a vida eterna? Vamos cantar mais uma vez, Tiago? Só que agora, proclamando isso. Que profundo que o Padre nos trouxe. E sabe, Padre, ontem à tarde, quando eu vi aqui o Paulo e a Rogéria rezando diante da cruz, me veio tão forte. Eu ia até mandar um áudiozinho para o Peter, mas ontem a dia, graças a Deus, a gente teve tantas atividades. Mas eu quero dizer para você, Peter, que essa geração nova, esse homem novo, precisa passar pela cruz. Não dá para apresentar outra coisa ao jovem que não seja a cruz de Cristo. É a cruz. Nós não temos outra coisa, o cristianismo não tem outra coisa para oferecer, que não seja essa peregrinação, que é para carregar a cruz, é para renunciar a si. Se não renunciar a si, não tem homem novo. É a cruz. É esse o segmento de Cristo, meu irmão. Eu quero confirmar, Cris, que hoje pela manhã eu me recordava justamente da cruz. Aquela cruz que o Padre Jonas achou, sem os braços e sem as pernas. Está na história da Canção Nova. E quando o Padre Jonas acha essa cruz, que para nós diz muito, está na nossa história, Jesus utiliza-se dessa cruz para que pudesse ser colocado no coração do Padre Jonas o seguinte: seja os meus braços, seja as minhas pernas. Eu confirmo isso porque passando pela cruz, nós vamos deixando na cruz o nosso pecado. E aí, nós começamos a ser homens novos. E porque somos homens novos, nós começamos a construir um mundo novo. Eu quero confirmar isso. O PHN ele passa pela cruz porque nós desejamos a ressurreição. Sermos homens novos para o mundo novo. Ah, querido, querida, você que nos acompanha, a gente gostaria de apresentar para você coisas até um pouquinho mais fáceis, mas não dá porque a nossa vida é uma luta. E eu louvo a Deus, por isso o PHN atrai tantos jovens, porque é uma proposta ousada. Ousada. Só os violentos entram no reino dos céus. Preciso fazer, Senhor, a tua vontade na minha vida. Chega aqui, Tiago. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Repete isso mais uma vez. Preciso fazer
Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Já é uma necessidade. Repete isso junto comigo, com o Padre Gilberto. Preciso fazer, vai. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Uma vez mais. Preciso fazer, preciso fazer. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Para onde eu irei? Para onde? Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Para onde eu irei, Senhor? Em quem me apoiarei? Rega-se jovem, PHN, cante. Eu sei que irei, eu irei aonde for, Senhor. Deixa Ele te levar, deixa Ele te conduzir. Eu sei que irei, eu irei aonde for, Senhor. Fácil não vai ser, mas tua graça me basta. Teu amor me sustenta, teu amor me sustenta. Tua graça me basta. Teu amor me sustenta. Para terminar, tua graça me basta. Tua graça me basta. Teu amor. Tua graça me basta, teu amor me sustenta. Seremos sustentados quanto mais permanecermos no Senhor, na presença dEle, quanto mais nos voltarmos para Ele. Nós na manhã de hoje ouvimos um testemunho, uma história difícil, mas de vitória. Mas não porque, como a Renata dizia, não porque ela venceu o câncer, mas porque ela permaneceu com o Senhor. Em tudo que ela passou, em todos os instantes, ela permaneceu com o Senhor. A grande salvação da nossa história é essa. A grande resposta da nossa história é essa. É permanecer com o Senhor. Talvez, como ela dizia, a sua história seja mais difícil do que a dela. Mas a salvação está em estar com o Senhor. E a graça dEle vai sustentar. O amor dEle vai nos sustentar. Venha o que vier, a tribulação que for, a tempestade que for, o Senhor vai nos sustentar. Com Ele somos mais que vencedores. Olha para Ele. Adore de todo o coração. E vamos cantar ao tão sublime sacramento que está nesse altar e nos convidar a adorá-lo. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao Novo seu lugar. Venha a fé por suplemento, os sentidos completar.
exaltemos na Trindade eterno amor, ao Deus uno e trino demos alegria do louvor. Amém. Amém. Do céu lhe desces o pão, Que contém todo o sabor. oremos. Deus, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Amém. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja Jesus Cristo no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja. Dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa, sobre o nosso bispo e sobre o nosso pároco, sobre todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este bispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular e todas as pessoas por quem somos obrigados a orar ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Rezando pelas intenções do Santo Padre o Papa, para que possamos receber as indulgências por essa adoração. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino.
Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. sempre. Amém. Bendito seja o Senhor. Obrigada, Jesus, porque nós proclamamos que Tu és o Cristo, o Filho de Deus vivo. Obrigada, Senhor.